Com a promessa de ser uma das mirrorless full frames mais leves do mercado, chegou a EOS RP da Canon. E hoje eu vim trazer uma pequena análise para vocês. Com apenas 484 gramas com bateria e cartão, a EOS RP é a nova mirrorless de entrada da Canon. Ela possui um sensor de 26.2 megapixels full frame. O novo processador Digic 8 faz vídeos em 4K e Full HD 1080p. Possui um viewfinder eletrônico e uma tela LCD touchscreen. Ela também conta com a tecnologia de autofoco dual pixel, um ISO que vai de 100 até 40.000, disparos de até 5 FPS e Wi-Fi e Bluetooth. E uma curiosidade é que ela tem conectividade total com seu smartphone via Canon Camera Connect. Ou seja, você não precisa nem tirar seu celular do bolso para ter as fotos que você acabou de tirar no seu celular. As novas mirrorless da Canon tem como grande diferencial o novo mount RF para seus novos modelos de lente. Eu expliquei um pouquinho sobre essas lentes RF no vídeo da EOS R, então você pode estar conferindo no card aqui em cima. E você também pode estar adquirindo um adaptador da Canon para utilizar suas lentes EF no novo mount. E aí, gostaram da EOS RP? Com certeza ela é uma das favoritas quando a gente quer falar de mirrorless, full frame e custo-benefício. Ainda essa semana vai sair um vídeo sobre como usar essa câmera na prática. Então fiquem ligados, seguindo a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.